O meu primeiro bom dia vai para Deus, porque é Ele quem me dá a chance de acordar e viver mais um dia. Antes de qualquer coisa, Deus, obrigado por me dar forças para enfrentar os desafios e por me abençoar com a saúde, o ar que respiro e a oportunidade de fazer o bem. Cada manhã é um presente. Então, antes de olhar o celular, antes de falar com qualquer pessoa, eu paro, respiro fundo e entrego o meu dia nas mãos de Deus. Peço a Ti, Deus, sabedoria para tomar as decisões certas, paciência para lidar com os imprevistos e amor para tratar todos ao meu redor. Começar o dia assim, com Deus no coração, me dá paz e confiança para seguir em frente, sabendo que Ele está sempre ao meu lado, guiando meus passos. É a forma mais simples e sincera de dizer: obrigado, Deus, por mais um amanhecer.